de trabalhos, é isso mesmo. Já nesta altura temos a oportunidade de voltar a receber Pedro Dias da Silva, PRK-Sport, agora com nova nomenclatura. E o Pedro aceitou o nosso convite, basicamente porque estamos a poucos dias, uma semana e pouco, neste caso, da prova de regresso do Campeonato de Portugal todo o terreno. O Pedro, naturalmente, com a sua estrutura PRK, tem muito para nos contar, mas eu tinha um desafio, como é habitual, o Pedro sabe disso, mais uma vez, que é puxarmos atrás o filme, isto é, vamos falar aqui um bocadinho do que tem sido esta temporada e falar, por exemplo, da antecipação para a prova da Games. Por isso, sem mais demoras, Pedro, uma boa noite, mais uma vez. Obrigado. Obrigado pela simpatia, pela disponibilidade imediata em aceitar o meu convite. E eu queria perguntar ao Pedro, porque já passaram aqui algumas provas do Campeonato de Portugal todo o terreno, que balanço é que é feito para a estrutura onde o Pedro mais uma vez está incluído, não a correr, infelizmente, ainda não chegou à altura de voltarmos a ter o Pedro Dias da Silva piloto, mas o organizador da equipa PRK, que agora tem outro nome e até podemos começar por aí. E damos as boas-vindas, Pedro, para falarmos um bocadinho do passado. Pedro, bem-vindo. Obrigado, boa noite a todos. O nome é o mesmo, apenas acrescenta, agora chama-se 767 PRK Sport Rally Team. 767, perfeito. Uma união da equipa onde está o José Rogeira, o Dinis Rogeira e o Paulo Duarte, que se juntou à nossa estrutura, e portanto, chamamos agora a equipa de 767 PRK Sport Rally Team. Perfeito. E o que tem sido este ano 2024, Pedro? Olha, é uma equipa, a equipa já tem uns anos, não é? É verdade. Mas agora é jovem outra vez, começámos com novos pilotos. Estávamos a falar, o José Rogeira, que está com a Fora no T1, portanto é um piloto que é, tempo inteiro será a sua segunda época. Tem feito uns resultados muito simpáticos. Terminou até agora todas as corridas, que é muito importante, com um carro novo que recebeu este ano. Fez a Baja Ultimate, que no plano que nós tínhamos feito para este ano, eu quis que ele fizesse os dias todos para, obviamente, para ganhar a experiência e fazer quilómetros. Isso correu como a gente tinha planeado, portanto ele terminou os dias todos, fez muitos quilómetros, que o tem ajudado a progredir tanto na condução como na apreensão do carro, e os resultados têm começado a aparecer. Teve a possibilidade e a felicidade de poder fazer Aragão numa Fora Ranger T1+, tal como um teste em Marrocos, onde eu estive também a testar, com a T1+, portanto ele também lá esteve e depois fez a Baja de Aragão, conseguiu um 14º lugar, que poderia ter sido um bocadinho melhor, não tinha sido um atraso ali no início com o um furo. Quanto aos outros dois pilotos da Oh Pedro, 767. mas antes disso, mantendo ainda o Rogeira, eu ia perguntar, não é uma surpresa, não é? O Pedro já o conhece, é o segundo ano com a temporada completa e até um crescendo, é assim? Temos aqui um talentoso piloto a dar cartas nesta altura, cada vez mais ambientado no que é o todo-terreno e do que é estar na categoria nos T1 e a experiência que vai conquistando, é isso, Pedro? Sim, tem mostrado uma grande progressão tanto na pilotagem, como na consistência, na condução, como na rapidez, e tem estado a evoluir prova a prova, com uma evolução nítida que foi uma grande surpresa para mim. Portanto, ele tem trabalhado muito para isso, eu tenho trabalhado com ele, e foi realmente uma surpresa que eu não pensei que ele conseguisse evoluir tanto e tão rápido. E neste momento vai-se poder mesmo começar a contar com ele nos primeiros lugares do T1, a um curto, muito, a um curto espaço de tempo. Ele vai estar nesses lugares da frente do T1. E o navegador dele, com certeza que terá aqui um papel também importante na Obviamente, o tranquilidade. Paulo Marques, não precisa de apresentação, Claro. é um navegador experiente. Eu já tive a possibilidade de fazer uma corrida com ele, extra campeonato, que foi uma brincadeira, que veio um T8. Não terminámos, mas fizemos ainda bastantes quilómetros e ele foi como meu navegador, e é um navegador profissional, com muita experiência, que obviamente também o ajuda muito.
mas estamos no caminho certo, como disse, estamos a trabalhar com ele, a desenvolver o que ele pretendia fazer, e os resultados têm sido melhores do que os esperados, porque a evolução tem sido muito grande mesmo. E mostrou que eu nunca pensei que em Aragão ele com até um mais, com os poucos quilómetros que tinha feito em Marrocos, que chegasse lá e conseguisse fazer a prova que fez. Foi um 14º lugar no Campeonato do Mundo, com os carros todos que lá estavam. Foi muito bom. No meio disto tudo, há também mais apelido Rogério, neste caso o filho, que já o tive aqui no 16 Válvulas também. Isso mesmo, o Diniz é o primeiro ano, um rookie completo, começou com 17 anos, e também prova a prova, tem sido uma evolução muito grande. Agora fizemos umas pequenas melhorias no carro, ele já percebe, já sabe aquilo que quer, já nota as diferenças daquilo que lhe fazemos no carro, quando testamos, tem rodado bastante, também tem feito bastantes quilómetros, tem feito as provas todas, tem trabalhado bastante nos testes, gosta, é aplicado, é inteligente, terminou todas as corridas, portanto, está no caminho certo. Muito jovem também, muito portanto, jovem, prevê-se aqui um futuro bem risonho. E mais carros e mais corridas. Outra CSV, outra rookie, é o Paulo Duarte, primeira vez que está a fazer também um campeonato. Ele veio, a experiência que ele tinha automóvel era das pistas, portanto, ele corria nos Cátrams, trazia aqueles vícios das pistas, e pouca experiência em todo o terreno. Não foi fácil. Começámos logo no primeiro teste com um acidente nada bonito, não há nenhum que seja bonito, mas foi, ou seja, foi feio, foi grande. Felizmente ninguém se magoou e o carro recuperou-se e fez todas as corridas, terminou todas as corridas. Teve a possibilidade de ser navegado com o Fausto Mota, fez só uma corrida com ele, que também o ajudou, e os navegadores que tem tido também, bons navegadores, mas o Fausto com toda a sua experiência ajudou, não é? Sim. É um piloto motardo, com uma experiência muito grande também nos SSVs, portanto ajudou muito, está a evoluir muito bem, terminou todas as corridas também, como disse, isso tem sido ótimo. Porque eles têm fiabilidade da equipa, a equipa tem estado muito fiável, daquilo que nós conseguimos ver. Tem mais a ver com o quê? Com os pilotos serem cuidadosos com o material, ou o próprio material em si cada vez é mais resistente? E faz parte do plano que temos feito para o campeonato, dos testes que temos feito, temos preparado bem as provas, e obviamente isto também é preciso sorte, que corra tudo bem com os carros, que não haja azares de maior. Por exemplo, olha, falámos ainda há pouco no Rogério, no Algarve, que captou no Prologue, terminou a corrida com alguns problemas, o carro teve 3 horas captado à espera que acabasse o Prologue, para se poder retirar o carro. Depois continuou a corrida, mas o carro no fim está 3 horas de pernas para o ar. Obviamente surgiu ali alguns problemas, mas mesmo assim terminou a corrida, e foi bom. Temos o Pedro. Já vamos com 3, vamos para o quarto. Sim. Isso mesmo, temos o Pedro Simões no T2. Está o campeonato em aberto, portanto. Completamente. Ainda a última corrida não a ganhou, ele chegou a estar quase 4 minutos à frente da corrida. Falei para dentro do carro, disse para ele controlar e tal. No último troço tiveram uma perdidela onde se perdeu muita gente. Acabou por perder o primeiro lugar por 18 segundos por causa dessa perdidela, quando já estava a controlar a corrida. Pronto. Mas o campeonato está em aberto. Também terminou todas as provas. Estamos no caminho certo. Também ele, um piloto, é o segundo ano, pronto, mas não, é um piloto experiente, mas das motas. Não nos carros, tem trabalhado bem na evolução da condução para os autos, na preparação do carro. Mudámos ali várias coisas a nível de suspensão, principalmente. Tem corrido tudo bem. Pena o Mike não estar a fazer o campeonato completo, a Reguengues também não irá, porque teve alguns problemas de saúde. Quem é que temos mais? Tivemos um piloto francês, campeão de França e da Europa de rallycross, esteve connosco em Aragão.
com o T3 da PH Sport. Esse carro ficou cá na estrutura, que vai o piloto agora a reguengos com ele também, que vai ser uma novidade. É isso, vamos, estamos a guardar o presente futuro aí mais para a frente, mas para já era um balanço até agora, mas já vamos com 4 pilotos ou eu já me perdi? Não, já vamos com 6 pilotos. 6, ok, então pronto, já me perdi por completo. O que temos a estrutura, pronto, são 6 pilotos permanentes, portanto, não todos a fazer o campeonato completo, infelizmente, portanto, cá há 2, o Mike, por razões de saúde, e os outros, portanto, são 7 pilotos, e os outros 2, um faz umas corridas, é com o mesmo carro, portanto, outros fazem outras. E eu ainda não sei se faço alguma coisa este ano, se não, vamos ver. Já só faltam 3 provas, vamos ver o que é que ainda se arranja. Ó Pedro, e então, já falámos do passado, vamos falar agora sim da prova de Reguengos, faltam 2 semanas praticamente, e falávamos em off de 7 presenças. Vamos sabê-las em detalhe? Não? Iremos com, portanto, vai os carros da 767 e da PRK, porque são 3, o T2 e o T3. Vão 5 carros. Vão 5 carros, pronto. A nível da SSVs? São 2. Que é o do Rogério, o do Diniz. Diniz Rogério e do Paulo Duarte. E irá outro piloto com um T3, que é um PH Sport, um Zephyr. E quem é que vai? Estava-me a dizer com esse carro? Vai ser uma surpresa. É? E não se pode desvendar um pouco só para termos aqui uma percepção? Portugueses, estrangeiros, experientes, Não, é pouco experientes? português, é um homem conhecido das corridas, é também um team manager, e é uma estreia no todo o terreno. Muito bem, vamos ficar à espera. Isto para a prova de Reguengos, que faltam 2 semanas, e depois vamos ter Porto Alegre, vamos ter a escuderia de Castelo Branco a organizar o fecho desta temporada. O que é que o Pedro, dentro das contas que estão a ser feitas, o que é que poderemos ainda esperar da 767 PRK Sport? Acho que não me enganei, não me enganei no nome, pois não, Pedro? Não, 767 PRK Sport, é isso mesmo. Para Porto Alegre, esperamos ter aí algumas surpresas. Pronto, isto faz parte de uma parceria, as surpresas que poderão aparecer de uma parceria que nós temos com a Pasto Racing. E já em os testes que eu fiz em Marrocos, em conjunto com eles, tive a hipótese de estar a testar a Ford Ranger T1+, juntamente com a nova Ford Raptor, aquela que irá ao Dakar, aquele carro muito bonito da M Sport. Tive o prazer de fazer testes já não com esse carro, eu com a Ranger e os pilotos oficiais da M Sport com a Raptor. E eu, portanto, andámos a testar em conjunto. E fizemos alguns testes de comparações do carro e eu andei praticamente 2 dias sempre com a Ranger T1+. E é bem nascido, o Raptor de Ranger é bem nascido? A Ranger já conhecemos, Sim, que é o então é carro Raptor, ok. que é fabricado na África do Sul. A Raptor é um carro que é fabricado para a M Sport, em inglês. Qualquer um deles é bem nascido, qualquer um deles é um carro de última geração, e a nova Raptor viu-se agora na Baixa da Hungria, que o Nani Roma chegou e ganhou. Exato. Acho que o caminho é o caminho certo. Vamos ver como é que está a concorrência, mas são outras guerras, guerras para o Dakar, para o Mundial, que infelizmente a PRK fora ainda não está a esse nível. E para Porto Alegre, estava a começar a dizer qualquer coisa que eu depois interrompi precisamente nesta sequência com a PH. Não está nada confirmado, mas somos capazes de ter alguma surpresa. Para preparar Dakar ou qualquer coisa, às vezes, não? Não, para preparar a Dakar, não, porque eles voltarem a Marrocos, portanto a Raptor já se sabe que não vem cá, por causa da Baja de Marrocos, que eles vão estar com 2 carros em Marrocos. A nível da Ranger, somos capazes de ter alguma surpresa com um piloto ou mais que um piloto em Porto Alegre com uma Ranger, mas uma Ranger tem um mais, mas nada confirmado até agora. Vamos ver. Quanto à última prova, ela surge depois de uma prova de que nós sabemos que sempre desgasta o material e os pilotos, não é? Porto Alegre, a prova neste caso, da Scuderia Castelo Branco, poderá servir de preparação para o próximo ano ou vai estar dependente de como é que estejam as condições dos carros que cheguem ao final em Porto Alegre para poder fazer-se o Olha, mesmo número de participantes?
A prova de a última prova do campeonato pode ter dois fatores. Pode ser uma prova que vai discutir alguma coisa, por exemplo, olha, o nosso piloto do T2, não sei o que é que se, não adivinhamos o que é que se vai passar, mas se calhar pode ir discutir o campeonato à base da escuderia. Que nem sei bem onde é que ela vai ser, não sei se será no Pois ainda Oeste. não sabe nada oficialmente, pronto, Pronto, mas não sabes que é sei. organizado pela escuderia, é a única coisa certa. Mesmo, é o que nós sabemos que é a base da escuderia, mas onde vai ser ainda não temos a certeza. De resto, não vejo dos pilotos que temos para discutir alguma categoria, alguma classe, não vejo algum deles que possa estar a discutir nessa última corrida, mas, portanto, pode ser para já prepararmos alguma coisa para 2025, portanto, ou seja, encararmos essa prova para prepararmos alguma coisa para 2025, ou pode ser uma prova para não se ir, também pode ser, não sei. Depende de onde é que ela vai ser feita, mas encaro mais para preparar alguma coisa para 2025 ou discutir alguma categoria na última corrida do campeonato. Vamos ver, ainda, portanto, como disseste bem, falta Reguengos, falta Porto Alegre e depois falta a Baja da Escuderia. Portanto, até lá ainda há são muitos quilómetros. Vamos ver. E a equipa PRK, a equipa 767, ou o que seja, tem alguma coisa planeada para final de festa em fronteira? Uma brincadeira para desanuviar e pôr o Pedro Dias da Silva também a andar num carro durante 24 horas? Olha, não sei. Falei com os meus amigos polacos que costumam vir cá. Infelizmente não virão à fronteira este ano outra vez, porque o Adam, que é o dono do carro, a esposa está com um problema de saúde, nada bom. Ele já ano passado não veio por causa disso e as coisas não melhoraram. Portanto, ele já me disse que não vinha, porque era a altura de começarmos a preparar as coisas. Não tenho nada em mente, não tenho nenhum carro na estrutura Só para a descontração. diz Só para a descontração, final de ano, final de é para não festa. termos nenhum carro que possamos pôr nas Sim. 24 horas de fronteira, porque é uma brincadeira, mas as coisas têm Claro. custos elevadíssimos e em 24 horas a andar de carro, o carro sai de lá, como nós sabemos, não é? E os carros que temos são carros, ou seja, entre aspas, bons demais para ir para lá. Nesse caso do BMW, com essa equipa polaca, é um carro feito para este tipo de corridas de resistência. E aí, tudo bem, era um carro que podia discutir os lugares da frente, é um carro que se pode andar a fundo 24 horas, está tudo ok. Agora, não tenho nenhum carro na estrutura que possamos ir às 24 horas, portanto, não sei se iremos, se não. Até lá, ainda falta também algum tempo, vamos ver. Claro que sim. Oh Pedro, duas questões apenas até para terminarmos este apontamento de regresso aqui ao 16 Válvulas. O primeiro teria a ver com a parceria com o Past e 2025. Vai ser um reforço? O que é que nesta altura se pode antever para 2025 com a 767 PRK Sport e a Past Racing? Haverá desenvolvimentos? Estão a planear alguma coisa para o próximo ano? Temos algumas coisas já preparadas, mas o futuro dirá. Vamos ver se concretiza tudo o que está na mesa. Portanto, se concretizar, irá aparecer, como é óbvio. E Mas eu isso. vou ter a minha disponibilidade total para voltar a receber o Pedro então nessa altura. Muito bem, última questão, iria ter a ver com a questão organizativa, vamos falar assim, e eu queria aqui ouvir a opinião do Pedro, naturalmente como interveniente no Campeonato de Portugal todo o terreno, também obviamente do Campeonato Nacional, mas eu ia perguntar como é que estamos de todo o terreno neste ano, Pedro. Foi um ano, está a ser um ano bom, haveria espaço de melhoria, deveria-se ter feito e apostado noutro tipo de atenções, Pedro, faça-me aqui vamos dizer, uma análise para o aspecto organizativo deste ano, Pedro. O que é que há a dizer como diretor de equipa? Olha, não tem existido grandes diferenças de uns anos para os outros. Melhorias, vejo as estruturas a tentarem ser, estruturas organizativas a tentarem cada vez ser mais profissionais, que é bom. Continuo a ver em alguns sítios. Algumas organizações não
não ligam tanto aos parques de assistência como devem ligar, porque se vires hoje em dia as estruturas como a minha e outras superiores à minha e maiores que a minha, cada vez investimos mais em imagem, tendas, caminhões, para dar retorno aos pilotos que estão na equipa, não é? Aos patrocinadores, e continuamos a aparecer em lugares, parques de terra, tudo cheio de pó. Estamos a falar, por exemplo, olha, do Algarve, o espaço era ótimo, estávamos quase no centro de Lagos, mas aquilo era uma poeirada, tudo sujo. Tem que se começar a ter algum, cada vez, algum não, não é algum, é cada vez olhar mais para isso, que é muito importante. Vai muita gente aos parques de assistência, a imagem que se passa dos patrocinadores, dos carros, dos pilotos, não podemos estar num parque de terra, numa feira, parece uma feira, mas é uma coisa com muito bom aspecto, com muitas marcas envolvidas, há muito dinheiro gasto nisto, e acho que por vezes não temos o espaço digno de uma corrida de profissionalismo que as nossas equipas têm. Em termos competitivos, está-se a ver cada vez mais o que se esperava, as categorias, o T3 e o T4, a andar nos lugares da frente, já se esperava, portanto estamos a falar de carros com menos de metade do peso, com potências já muito interessantes, portanto é normal que isso aconteça. Pilotos jovens, que é ótimo, cada vez a aparecerem mais. Agora, não se podemos esquecer de uma coisa, Federação Portuguesa de Automobilismo e Karting, estão a pôr os carros para trás. Estão a ficar os protótipos. Altos. Os protótipos estão a vir para a frente, é isso, Pedro? Sim, cada vez mais. Uhum. A gente vê, já é público, o Tiago vai deixar de andar, certo, com uma Toyota, vai pôr um Taurus. Aquilo é um protótipo, não é um auto. Portanto, e como se chama a nossa federação, é Federação Portuguesa de Automobilismo, e aquilo não é nenhum automóvel, aquilo é um protótipo. Sim. Acho que não sou nada contra isso, completamente a favor, sempre fui a favor dos T3 e dos T4. Tive já conversas com muita gente sobre isso, mas não podemos segurar os carros. Neste momento, um T1, que há 2 anos ganhava o Campeonato Nacional, se calhar agora é difícil entrar nos 10 primeiros, se calhar nos 20 primeiros. E há muitos carros desses, há muito investimento nesse tipo de carros, e esses carros estão a ficar parados. Ainda bem que a Federação finalmente conseguiu pôr a categoria T1. Este ano já há aqui alguma coisa para disputar. Mas esses carros continuam a estar muito atrás, a passarem muito atrás. Há que fazer qualquer coisa para dar mais imagem aos autos. Porque, como te disse, é a Federação Portuguesa de Automobilismo e Karting. Claro. Então, e nesse caso, falarmos dos SSVs também, FMP, onde vocês também estão, Federação de Motociclismo, e aquilo também não é um moto, será... Sim, pronto. Ok, aquilo também não é nenhuma moto, mas eu só estou a falar nisto que é para dar mais imagem ao automóvel. Por exemplo, a gente chega em Aragão, ou nas provas do Mundial, a partida para o Prólogo, saíram todos os T1+ e os T1s. Depois houve uma interrupção de 5 minutos e começaram a partir os T3. Não quer dizer que um T3 não ganhe o Prólogo à geral ou não ganhe a corrida à geral. Não sou nada contra isso. Agora, os carros partiram à frente. Sim. E acho que isso dá imagem, ou seja, quer se queira, quer não, o investimento de um T1 ou de um T1+ é muito superior a um T3 ou um T4, e a imagem do carro ser o primeiro na pista é uma imagem diferente do que um Mini T1+ passar em 30º na pista. É só isso que eu acho que deve ser um consenso entre os pilotos e a Federação, e a Federação deve olhar para isso, porque pode-se começar a perder algum tipo de espetáculo, porque se quer queira, quer não, os carros
isto também é a minha opinião pessoal, dão mais espetáculo do que os T3 ou os T4. Acho que deveríamos começar a olhar também para esta situação. De resto, o campeonato cada vez está mais competitivo. Como já disse, estão a aparecer muito mais pilotos jovens, pilotos de outras modalidades estão a vir para todo o terreno. Acho que estamos no bom caminho e o balanço é muito positivo do campeonato. E também satisfeito com a Federação de Motociclismo de Portugal, com os SSVs, onde o Pedro também está? Olha, não tenho nada contra. Não, pronto, temos dois pilotos. Eles, mas que são mundos e realidades. Toda a gente vem aqui ao 16 válvulas falando de realidades completamente diferentes, as regras, os preços e tudo mais, entre um SSV e um, vamos dizer, um T4. Realmente, quer se queira, quer não, é mais barato. Foi uma decisão que tomámos no princípio da época. Já tínhamos um carro, adquiriu-se outro carro para a estrutura, outro SSV. Eram dois rookies, não é? Estavam a começar. Ponderou-se os valores e não há dúvida que, para começar, um jovem, neste caso do Diniz Rogério, com 17 anos, eu nem pus a questão, nem perguntei à Federação se ele poderia correr na FPAC ou não, nem tinha a certeza, mas na FMP pôde correr. E claro, o investimento foi muito, muito mais baixo. O Paulo Duarte, a mesma coisa. Estava a começar, era o primeiro ano que ia fazer. O carro é um valor mais baixo também, as inscrições mais baratas, e é uma experiência, foi um ano de aprendizagem. No futuro, logo se vê o que é que vai acontecer. Que são realidades diferentes. São, eu continuo a não concordar nada com aquela coisa dos reabastecimentos, porque é que o carro não tem um depósito de gasolina como deve ser. Já se falou nisso muitas vezes. Mas continua assim, as regras são assim, só vai quem quer. Pronto, nós decidimos ir com estes dois carros e não estamos arrependidos. Agora, são realidades diferentes, são organizações diferentes, mas as coisas não estão a correr mal. Muito bem, muito bem. A nível de união entre os, vamos chamar, construtores, ou pelo menos os responsáveis de equipa, vocês também têm algum tipo de associação, de grupo para levarem para a frente as vossas sugestões à FPAC também, como responsáveis de equipa, ou não acontece isso? Como acontece com os pilotos que são unidos na associação de pilotos do terreno, por exemplo? Sim, eu também faço parte da associação e vamos falando e há sempre divergência nas opiniões. Agora, a Associação de Pilotos também tem feito um bom trabalho. Acho que, neste momento, o campeonato está tudo a correr bem, está a ser bem organizado. Obviamente, eu batalho sempre na imagem, divulgação. Acho que deveria-se investir mais nessas, pela parte da Federação, nessas situações. Tem vindo a melhorar. Pronto, mas era preciso um bocadinho mais, era só isso. De resto, como já disse, o balanço é positivo e a equipa será para continuar em 2025. Vamos ver em que moldes e com que novidades. Vou ficar aqui à espera dessas mesmas novidades. Mas para já os parabéns, Pedro, extensível a toda a estrutura da 767 PRK Sport, por estarem na luta, estarem de facto com muitos participantes e queremos de facto ver estes resultados também chegarem. Da minha parte, Pedro, mando um abraço, desejo a continuação de muito sucesso para a equipa e encontrar-nos-emos, se Deus quiser, aqui em Reguengos e damos, neste caso, a continuidade à nossa conversa. Uma boa noite, Pedro, obrigado pela oportunidade mais uma vez. Boa noite a todos. Obrigado também, boa noite.